começamos o vídeo de hoje. Hoje vamos fazer o som dos monstros. E por que eu tô falando assim? Eu também não sei. Hoje vamos fazer o som dos monstros do Mais Seguir Monstros da Ilha de A. Se vocês querem que eu faça outra ilha, comentem nos comentários a ilha que vocês querem que eu faça. Então já vamos comprar aqui o estúdio de gravação que eu não tenho na Ilha de A. Vamos lá. Estúdio de gravação, pensa nela que era 7.500, mas pelo visto é 10.000 é vendida. Olha, nossa, é muito monstro. De monstro guardado aqui no meu hotel eu só tenho um, então eu só tenho um. Esse bicho aqui, o Cibop raro. Pra quem não sabe, eu tenho o Cibop raro, Picuinha raro, Panguim raro e Pichu-Piu raro. Já posso completar boa parte da meu B-Box raro, mas eu não vou comprar porque é bem arriscado. Vamos começar pela Pintinho Piu. Olha, nossa Pintinho Piu. Nossa, ela, velho. La, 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 la. La, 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 la. Tá, vai ser difícil. Foi. Vamos ouvir. Mano, eu acho que ficou estourado, mano. Ficou alto, ficou muito alto. Mano, tá muito bem da garganta essa Pintinho Piu não, viu, cara? Ela tem que tomar um remédio, tá? Porque ela tá muito bem da garganta, não. Vamos agora pro Cibop. Olha, meu mano Cibop, cara. Meu mano. Tá. Fiz o Reusa. Chama. Fiz o Reusa, cara, vai. Pica. E bora it up, Reusa. Não, cara. Ai, velho, tô rindo demais desse vídeo, cara. Vamos pra segunda track do Boca da Ilha de Ha. Um cachorrinho, né? Vamos lá fazer. Mano, eu passei vergonha. Não, já começamos assim, tá o vídeo, mano. Mamutinha já sei. Ficou muito alto, velho. Tenho certeza, vamos aumentar aqui. Eu acho que ficou muito alto, cara. Ficou muito alto, é sério. Olha. Não, me explica, deixa eu baixar aqui, porque o negócio tá feio. O negócio tá... Aí isso aqui, velho, é facinho. Terminei. Simplesmente 2 segundos de som. Quero nem ver, velho. Pompom! O quê? Pompom! Hey, Nara! Esse aqui eu já sei. Ficou bom. Olha. Olha, ficou bom, ó. Olha. Hey, Nara! Hey! Não! Não, velho. Não! O mundo está sendo atacado. Barua! Vamos pro Barua, porque o Barua vai ser legal, tá? O Barua, mano. Vou fazer o Barua, vai ser top. Ficou bom. Olha isso. Gente, prepara a orelha, tá? Barua! Ficou top! Ai, velho. Tá começando a formar uma música ruim, eu diria. Não vou fazer o pata-peixe que não dá pra escutar ele. Não vou escutar aqui, velho. Não sei se ficou bom esse do Riff, tá? Que nem os outros consultores. Não! Eu quero reiniciar tudo. Não, toda a conquista que eu já fiz. O que está ruim, né?
Eu tô precisando ver a voz de outra voz. Vou fazer. Não sei se ficou bom. Vamos ver. Quero ver. Vamos ver. Tô decepcionado, velho. Tô decepcionado comigo mesmo. Não, velho, não vai ficar bom. Isso aqui não vai chegar em campeão. Panguim. Não ficou bom, com certeza, velho. Com certeza não ficou bom e ficou baixo, eu acho, também, né? Com certeza não ficou bom. Não ficou bom, som do panguim. Não ficou bom. Me desculpa, Brasil. Me desculpa. Hoje não, né? Hoje não. Porque tá... Eu errei um pouquinho, tá? Mas foi só um errinho de nada, velho. Foi só um errinho de nada. É no final, velho. Não vai ficar assim mesmo. Vai ficar com um errinho bem pequenininho. Vai ficar aqui o dinheiro, né? E ninguém pode deixar de pegar o dinheiro aqui dos monstros. Ó, não me perguntem como que eu consegui esse traje do Playground, tá? Não me perguntem como que eu consegui esse traje do Playground. Não! Não! Volta! Cadê? Não sabe. Pronto. A saliva dele é um som, velho. Fiz a boca dele um som. Tá, vamos lá. Não sei se ficou bom ou se ficou ruim. Não ficou aquelas coisas péssimas não, que nem ficou baquetador, né, velho? Nossa música já tá começando a ficar ruim novamente. Olha, volta aí da T-Rox, picuinha, Tambotronco e Beijo Bicota. Não sei se vai ficar bom. Ai, velho, não vou fazer o T-Rox. Tá? Tchau, não vou fazer o T-Rox. Porque tem 4 tracks. Como que eu vou fazer 4 tracks? Ah, picuinha é fácil, né? Vamos ver a primeira track. Só a primeira track, beleza? As outras... Nossa, que combina com a temporada de amor, tá, mano? É sério, combina. Acabou com a minha voz, velho. Esse do picuinha, velho. Tô nem brincando, velho. Esse cara tá adulto. Desisto, não vai seguir monstros. Tambotronco. Ai, velho. Vamos na palma de novo, né? Não ficou bom, com certeza. Não ficou bom. Bati palma novamente. Ficou de mau proveito? Ficou mais. Ficou pior que os outros. Ah, é o último, né? É o último beijo, bicota. Pau. Nossa, o tamanho do beijo bicota, velho. Não sabia que ele é bem pequenininho, mano. Bora lá pro último. O Jox escapou, tá? Vamos estragar esse som. Não sei se ficou bom. Com certeza ficou horrível. Bora lá, velho. Bora lá, porque com certeza ficou horrível. Bora! Não sei o que deu em mim, na minha cabeça, nesse momento. Mas... Não sei o que é isso, velho. Eu vou comprar um Jeeps daqui só pra fazer... Olha! Tô tentando fazer esse cara aqui, mano. Mas eu nunca vi, velho. Eu nunca vi no momento que eu preciso. Vamos ver o seu completo da ilha. Eu faço isso ainda, velho. Me pergunto por que eu faço isso ainda. Então esse foi o vídeo, galera. Fui. Salve pros inscritos. Salve pro Suco de Uva. E salve pro Yoshi. Então esse foi o vídeo. Fui.